Fala, você que tá assistindo aqui o React News, eu sou o Kelly. Vamos assistir aqui um vídeo do Saga Venezia, que é o Briguei no primeiro dia de aula. Então antes de começar, já desce aí, já clica para se inscrever, porque só os inscritos mais fodas deixam aquele like agora no comecinho do vídeo. E minhas redes sociais estão passando aqui nas telas, me segue lá para poder ter um contato mais direto comigo e saber de tudo que rola aqui no canal e lá no segundo canal também. E vamos começar em 3, 2 e 1. Hello, darling. Ultimamente Olá. Eu tenho passado por cada situação. Ah, várias confusão, várias brigas, mas... Parece até que foi aberta a temporada de Fight ao Duque. Arrume uma briga com o Duque e ganhe um prêmio. Você lembra do desenho do Pernalonga que, de vez em quando, ele do nada pegava uma briga com um patolino? Tipo, na temporada Sim. De caça, aí ficavam os dois assim, tipo, rasgando os cartazes, tipo... Caça o coelho, caça o pato, caça o coelho, caça o pato. Só que no meu caso é assim... Caça o Duque, caça o Duque, caça o Duque, caça o Duque, caça o Duque? E passando por isso que eu me lembrei de uma história. Ai, que eu briguei na escola quando eu era pequeno no primeiro dia de aula. Well, como vocês sabem que eu já expliquei em vários outros vídeos, eu era um garotinho bem tímido, quietinho, silencioso. Sim. Mas então como é que eu briguei? Te assustei? Não? Tá. Tá. Sem graça. Eu não sei que tipo de retardo mental a quinta série tem. Provavelmente é porque a gente sai da escolinha na quarta e na quinta já se acha um adulto independente. É... Pelo menos por alguns segundos. A quinta série é um lugar mais sem lei inexistente. Onde piadinhas idiotas são recorrentes... Hoje eu vi um caminhão! Meu pau, sou. Onde você não pode dizer que curte um desenho, senão todo mundo vai te zoar. Beleza, que te desenho! Pô, é chato, né? Eu nem sei o que é isso que ele tá falando. Mas, na verdade... Bom, mesmo sendo todo quietinho, todo fofinho, um garotinho do bem, eu não deixava de ser um aluno da quinta série, ou seja, o retardo estava presente em mim também. No primeiro dia de aula da quinta série, é sempre uma confusão. Meu pau na sua mão. Na verdade, a escola toda é uma confusão. É gente procurando a sala, pai levando o filho, e lá estava eu, na minha sala. Todo quietinho, todo fofinho na lá, dele, enquanto os meus colegas... Parecia um bocado de macaco gritando e pulando na sala. E aí eu olho pro lado e noto uma coisa. Tinha uns colegas meus que resolveram ficar passando por debaixo das mesas da sala. Que? Olha que idiotice. Olha que gente besta. Era o que outra pessoa deveria estar pensando. Porque meu retardo me fez passar pelas mesas também. Tava todo feliz lá, ai, o bestão. Até que do nada, pof, pof, pof. Tomei do nada um monte de tapão. Eita. Dei pra cima e era o menino que tava sentado. Ah, eu levantei de vez e empurrei o moleque. Para, véi! É doido. Ele ficou com raiva do empurrão e... E veio pra cima de mim. Darling, vocês têm que saber que... Eu sou um covarde. Eu odeio briga, fujo mesmo, não tô nem aí. Mas naquele momento, não dava pra recuar. A gente ficou se encarando. A sala toda tinha parado pra ver o que tava acontecendo. O que era essa confusão? Os amigos dele pareciam me encarar também. Mas a briga era só nossa. Darling, agora eu vou apresentar pra você como é que era o momento briga da quinta série na minha escola. Normalmente, era resumida em 4 frases. Que era um provocando e outro reprovocando. Assim, vem pra tu ver, vem tu então, sai daqui tu. E aí ficava assim. Vem pra tu ver, vem tu então, sai daqui tu. E ficava nisso. Ficava se repetindo. Parecia até que a gente tava falando japonês. Se liga. Vem pra tu ver, vem tu então, sai daqui. E aí, teve uma hora que ele não aguentou e me deu um empurrão. O meu tênis escorregou e eu acabei indo mais pra trás do que eu deveria. Geral ficou rindo de mim por causa da sambada que eu dei pra trás. Mas você acha que eu ia deixar assim? Ah, mas na raiva, me baixou a Chun-Li interior. Olô. E eu fui pra assustar o moleque dando um chute no vento, sabe? Um chute pra cima, perto dele. Só que aí... Bom, você sabe, né? Como sou eu. Provavelmente não deu muito certo.
Aí meu sapato escorregou de novo. Aí ele virou pra trás. Omae wa mou shindeiru. Nani? Sacanagem. Ai, pai, para. E ele caiu sentado no chão, mano. Tô impactada. Esse menino me olhou com cara, darling. Eu já tava esperando minha morte. Ô, louco. Mas quando pensa que não... Eu vou botar pra diretora! E saiu correndo com os dois meninos dele atrás. Ai, nossa, mas na verdade eu acho que o finish ring que ele me dá, mano, foi o gritão que ele deu, porque eu lembro que eu tomei mó sustão. Eu quase fiz xixi nas calças. Ah, pior, engraçado que meus colegas ficaram tudo impressionados comigo, sabe? Tipo, tudo com sorriso bobão. Eles perguntaram bem assim, cê luta? E eu todo besta, luto. Luta? Enquanto eu me derretia de medo do menino voltar com a diretora. Ninguém tem que saber que foi um acidente, né? Sabe qual foi a melhor parte? Ele nem voltou. Oxi. E melhor ainda, mano, no dia seguinte, ele nem lembrou quem foi. Ah, melhor pra mim, depois desse dia, eu fui conhecido como o Chuta, cara! Até parece, eu continuei o mesmo nerdinho e nunca mais briguei. Ou não. Ah, não se atreva. Meu Paulo salvou. Ah, meu Deus, muito bom. Eu nunca fui de brigar na escola, mas eu lembro que tinha dois meninos na minha sala que praticamente todas as aulas eles brigavam. Quando não saía na porrada, ficava pelo menos um enchendo o saco do outro, xingando, falando merda. Era impressionante. Eu lembro que uma vez na educação física, a gente foi lá jogar futebol, tá de boa, todo mundo... normal. Aí vai e coloca um no time adversário do outro. Mano, imagina, no meio do futebol, um foi marcar o outro e os dois saíram na porrada, os dois saíram chorando, um pra cada lado. Por quê, velho? Mas e vocês, já tiveram alguma briga na escola? Fala aqui embaixo como que foi. Então é isso, galera, se vocês querem mais vídeos assim de animações contando histórias, mais vídeos do Saga Venezia aqui no canal, deixa o like pra eu saber e também comenta outros vídeos que vocês querem que eu assista. E se você gostou, se inscreve aqui embaixo, também lembra de passar lá no meu segundo canal, primeiro link na descrição. E eu também espero te ver no próximo vídeo e tchau!